A nossa aula de hoje será sobre as cores. Vamos começar? Azul, branco ou branco, preto, amarelo, verde ou verde, rosa, roxo, marrom, lilás, vermelho, vinho, brilhante, dourado, ouro, prata, cor clara, cor escura, laranja, bege e cinza. Agora que já aprendemos todas as cores, vamos estudar e treinar bastante. Tchau, tchau!